First of all, I miss you. And secondly, I never wanna see your face again. I get that it makes no sense. Oh, but I've been trying to forget that I remember you exist. I'm just exhausted, 'cause you said you needed me, and I took that way too seriously. So forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I start lying to myself. Make another playlist with words I'd say directly to your face. Meus amores, bom dia! Tudo bem com vocês, minhas vidas? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Meus amores, começa mais um vídeo pro nosso canal. E, minhas vidas, igual vocês estão vendo aí, eu tô aqui, ó, na luta de cortar as asas da galinha. Porque, meus amores, elas estão fugindo, sabe? Estão fugindo ali pra dentro da minha horta, sabe? Estão entrando na área, estão cagando tudo dentro de casa. Foi a maior folia por aqui. Já se escondeu minha cebola toda por aqui. Resolvi cortar a asa delas. Esse dia atrás cortei a asa de uma e eu vi ela lá dentro da horta de novo, sabe? Eu vi ela lá dentro. Não sei por onde ela tá fugindo. Eu não acredito que ela tá conseguindo voar com aquela asa cortada. Pois decidi cortar a asa de todas. Tô cortando de tudinho. E vou ficar de olho se elas estão conseguindo voar com a asa cortada, que é difícil. Ou tá fugindo por algum buraco, eu vou ficar de olho nisso. Mas determinei que eu quero cortar as de todas, porque tá dando prejuízo nas minhas coisas, sabe, meus amores? É isso, meus amores, desde já, já peço pra você se inscrever se não é inscrito. Deixa aquele like pra fortalecer nosso canal. E deixa um comentário pra eu. E é isso, meus amores, não sai daí, fica comigo. É isso, meus amores. Make another playlist with words I'd say directly to your face if I was brave enough. But instead I will give it a title that matches yours. Then listen with my headphones in and wonder what I'm crying for. I'm just exhausted, 'cause you said you needed me, and I took that way. Forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Oh, is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I stop lying to myself. I'm afraid of the truth. So forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I stop lying to myself. I'll make another playlist. Words I'd say directly to your face if I was brave enough. But instead I will give it a title that matches yours. Then listen with my headphones in and wonder what I'm crying for. I'm just exhausted, 'cause you said you needed me, and I took that way too seriously. So forgive me saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Oh, is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I stop lying to myself.
só, meus amores. Um monte de pedacinho de asinha cortado por aqui. E, meus amores, só cortei a asa da galinha preta e aquelas galinhas amarelas, a botadeira, sabe? Porque são só essas que são fujona por aqui, sabe? Só essas que fogem por aqui. E me dá bastante trabalho, eu fui e cortei. As outras já não fogem tanto igual elas. E olha só. Gato marido pegou, desmanchou o ninho daqui, né? Que não prestava. Que tava só os buracos, os ovos caindo no chão. E pegou e fez o ninho todo doido por aqui. Porque aqui ficou pra nós encobrir esse barraco. Nós nunca cobrimos, né, gente? Comprar uma lona pra cobrir, nós nunca cobrimos. Mas nós creio em Deus que logo a gente vai dar um jeito de encobrir o barraco para os ninhos das galinhas ficar protegidos, sabe, meus amores? Olha só onde tá a bandida aqui, ó. E aí, meus amores, eu vou mostrar pra vocês bem rapidinho, falar, ó. Gato marido tem essa escadinha aqui, ó. Ela sobe aqui, aí põe uns ovinhos ali. E aí, quando tinha asa, ela pegava, pulava nas cabeças aqui do estoco, ó. E escalava e subia ali, ó, no telhado. E pulava por lá e ia bater lá na horta, lá em casa. Entendeu? E agora eu vou ficar de olho. E vocês acabou de ver que ela pulou já daqui no chão, né? Com a asa cortada. Então vai ser preciso cortar mais no tronco ainda. E o ninho tá por aqui, não tem ovo. Porque igual eu falei pra vocês que elas fugiram lá pra dentro, tem umas pono lá nas minhas plantas, sabe? Tem uma pono lá nas minhas plantas. E ovo por aqui não tá tendo. E ficou pra gente ajeitar mais e mais aqui os ninhos bem direitinho. E até agora a gente não teve tempo, meus amores, de ajeitar. E uma porque também tá molhando, né? O telhado aqui, ó. E gato marido não encobriu, essa lona tá furada. E o telhado tá molhando os ninhos. Tá cheio de frescura por aqui, sabe? Cheio de desajeito. E olha só como tá o galinheiro, minhas vidas. Só a pura bagunça por aqui, ó. Só a desorganização pura de pau, velho, pra todo lado. Porque gato marido tava mexendo, fazendo outro ninho. E fez essa zona por aqui. Bem bagunçado por aqui. E falar pra vocês que hoje eu não vou ajeitar ninho também, porque eu não tô com tempo, meus amores. Eu não sei, eu não comentei com vocês, né? Não comentei ainda, mas aqui em casa tá chegando a safra. Nós estamos no mês de abril. Inclusive, falar pra vocês que gato marido mais o nosso amigo, sabe? Tava colhendo a roça de cacau. Aí já quebremos um monte aqui, nessa roça aqui de cima, ó. Pra bem em cima de casa, sabe? Pra bem em cima aqui de casa. A gente já quebrou um monte essa rocinha daqui, deu um montinho, a gente quebrou ontem. E aí, o nosso amigo colheu a roça da banda de baixo pra ali, frente da casa, pra aquele rumo dali. Ele colheu, deu dois montinhos, sabe? E aí, nós estamos indo pra lá, eu mais gato marido quebrar. Vim só aqui rapidinho cortar a asa das galinhas, porque tá dando muito trabalho, tá fugindo, e nós estamos na roça. Quando nós chega, o canteiro tá todo ciscado. E eu cortei a asa bem rapidinho, igual eu falei pra vocês. Mas é isso, meus amores. Agora, nesse momento de hora, eu vou virar aqui pra vocês verem como é que tá a cebola. E nós vamos pra roça, sabe, meus amores? Eu vou levar vocês pra roça. E vou virar aqui pra gente conversar melhor. Olha só, meus amores. Vou mostrar pra vocês bem rapidinho a nossa horta por aqui. Os pés de quiabo. Tem até quiabo por aqui pra gente colher. E nem colher mais esses dias. Tem até uns durão. Olha só, tem uns secos. Tem uns duros ali, ó. Olha só. Esses quiabos são ótimos, gente. Esses quiabos não para de produzir, sabe? Aqui não para, não para. E olha que aqui em casa, igual vocês sabem, que é uma terra de pissarra, né? Só pissarra por aqui. Olha os pés de ló. Estão querendo morrer e não morrem, mas estão produzindo. Coisa mais linda por aqui, gente. E, meus amores, olha só como é que tá. Só mata a nossa horta. Só mata, gente. Esse dinho não, né, gente? Nós capinamos isso aqui. E olha só como é que tá. Só mata por aqui. Tá bom de capinar de novo. Igual eu falei pra vocês que eu e o gato marido estamos na roça. Mas a gente vai tirar um dia pra vir capinar por aqui. Porque gato marido, meus amores, já bateu veneno aqui no nosso terreiro, sabe? Ele bateu veneno já, ó. Naquela mataria que eu falei pra vocês. Ele bateu veneno. Aí na horta eu falei, não mate, não joga nenhum tipo de veneno. Pra não prejudicar as plantações por aqui, sabe, meus amores? Aí ele não bateu veneno por aqui, não. Mas olha só. Deu bastante largata nos nossos pés de couve, minhas vidas, por aqui. Deu uma dó, sabe? Deu uma dó tão grande. Deu largata da lavra por aqui. Aí a gente aplicamos um veneno nelas, morreu por aqui. Tem até inscrito no nosso canal que não gosta quando a gente joga veneno nas plantações. Mas a gente já acostumou com isso, sabe, meus amores? Infelizmente, já acostumou. E a gente tem que aprender também a acostumar com o que é bom, no sentido do que ela fala, né? Que não é pra gente bater veneno. A gente também tá tentando olhar vídeo aqui no YouTube de como proteger as plantas sem veneno, sabe?
A gente vai ver direitinho pra não usar veneno, igual a escrita falou. Mas olha só, mostrar pra vocês no flagra aqui. Ó, um flagra grande por aqui. Olha só o que eu falo pra vocês. Minha câmera não quer focar. Minhas vidas, olha. Tá vendo, ó? Largata por aqui. Gente, esse pezinho de couve, ele não quer ir pra frente de jeito nenhum, porque a largata sempre está por aqui. Sabe? Sempre está por aqui. Pegando o pé desse pé de couve. O bichinho tá feio. Vou tirar essas folhas velhas tudinho, deixar só isso aí. Porque não tem como deixar mesmo, já tá tudo comida. E vou aproveitar e vou pisar nessa largata velha bem aqui. Só de mal. É doido, né? Largata é praga. Por isso que a gente bate veneno por aqui. Porque não tem como evitar. A gente cuida tanto, mas não tem jeito. Vê 24 horas pegando o pé da gente, essa lagarta velha nojenta. Olha que dó. Tadinha, né, bichinha? Vou ficar de oi pra ela não comer esse oinho também. Isso é pra vocês verem, viu? O negócio aqui é ao vivo as cores. Pra vocês verem que uma largata em casa é perseguição. E, meus amores, aqui em casa tá tendo cebola de dois tipos. Essa cebola aqui é daquelas comum mesmo, sabe? Mãe que deu muda pra gente. E essa daqui é a cebola bambu. Sabe? É, faz tempo já que nós temos essa plantação de cebola bambu. Infelizmente tá nesse estado. Decadrava, é. Essa palavra aí mesmo. E, meus amores, olha só. Tamanho desse buraco por aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui não é outra coisa, não. Só a galinha. Ali as galinhas ciscou, por aí o meio também ciscou. Essa cebola tudo virada assim. É as perseguição da galinha. Essa cebola aqui, ela tá precisando de adubo. Por isso que a bichinha tá meio sentida, sabe? Mas essa semana, meus amores, quando nós é ocupado o cacau, a gente vai vir, sabe? A gente vai vir dar uma cuidado nela, sabe? A gente vai capinar toda a horta. Meu pé de gengibre, meus amores, como tá tão lindinho por aqui, meu pé de gengibre, mostrar pra vocês bem rapidinho por aqui. Olha só. Tá lindo, porém precisa mudar daí, porque aqui tá bem baqueadinho o lugar onde ele tá. Tá seco demais e tá sem adubo nenhum. Tá vivendo mesmo por misericórdia, sabe? Mas tá aí, meu pé de gengibre tá com a mais lindinha. Meus pés de couve era pra ter lindo, igual eu falei pra vocês. Porém, a largata não tá deixando. Mas é isso. Eu tô apaixonada naquele pé de couve, meus amores, por causa que eu sempre queria um pé de couve que tivesse um talão daquele tamanho ali, ó. E até que enfim, eu consegui, né, ter um pé de couve do talo grande daquele jeito. Tá por ali lindo, maravilhoso. E é isso, meus amores. Só pra mostrar a vocês como é que tá indo as coisas por aqui por casa. E olha só aqui bem rapidinho, mostrar pra vocês as nossas mudinhas de couve, sabe? Gato marido fez as mudinhas de couve e deixou por aqui pra replantar. No caso, vamos ter... No futuro, até que replantar aquele pezinho de couve lá que a largata comeu, a gente vai ter que replantar ele. Ainda bem que tem muda, né, por aqui. É isso, minhas vidas. Olha só como é que tá minha mata. Tá mais pra mata do que pra horta, né? Não pode bater veneno por causa das plantações. Pra aqui, ó. Daqui pra cá, gato marido bateu veneno. Vocês podem olhar que já estão, ó, meio que amarelando pra morrer por aqui. Mas a hortinha nós vamos capinar, igual tem vídeo no canal aqui, que a gente capina. É, se der certo, eu posso até gravar o dia que a gente for capinar também um pouquinho pra vocês. É isso, meus amores. Só pra vocês ficarem por dentro, sabe? De tudo que tá acontecendo aqui em casa. Igual vocês sabem que eu falo igual a mulher da cobra. É, deixa de falar aí, vamos que vamos pra roça. É, quebrar o cacau. Meus amores, olha só, minhas vidas. Acabei de chegar aqui na roça. Passei rápido. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Um montinho de cacau. E olha só. Vim aqui carregado de trem. Ui! De saco. Pra colocar o cacau. O banco, vou me sentar aí. O tripé aqui pra mostrar. A gente quebrando aqui pra vocês. Meus amores, olha só. O montinho de cacau. Olha só os pés de cacau por aqui. Tá vendo? Parece que esse ano vai ser mais um ano que
A roça não produz bem por aqui, sabe? Não produz bem. Tá assim, ó. Diferente de certas roças que a gente vê por aqui, bem carregadinha. Pois essas aqui de casa, olha só, não tá muito boa não. A safra não vai ser muito boa, resumindo. Olha só. A gente olha, só que gato marido fala que enxerga a cava é podão. Na hora que tá madura, a gente vai colher. A gente vê, né? Quando vai colher que a gente vê os cacau. Olhando assim, a gente pensa que nem vai ser uma safra boa, sabe? Mas é isso, meus amores. Olha só a roça de cacau por lá. Gato marido já vem lá, que ele foi buscar o facão que a gente esqueceu. Esqueceu não, que a gente foi no outro monte, que eu tinha falado pra vocês que a gente tinha colhido o outro monte lá da estrada. E ele foi por lá pra ver se o facão tava lá e não tava. E voltou lá em casa, que a gente acha que ficou lá em casa o facão. Não tava no outro monte que a gente quebrou. É isso, meus amores. Vou esperar a gata mais chegar pra gente começar aqui junto com vocês. Aí nessa rocinha aqui, minhas vidas, nessa roça daqui, da estrada pra baixo, deu dois montinhos assim, pequenininho desse. Estamos no mês de abril, né, meus amores? Estamos no mês de abril. A safra sempre ela começa no mês de maio em diante, sabe? Aí, finalzinho de abril, a gente colheu dois montes aqui nessa roça, sabe? E é isso, meus amores. De agora pra frente, que começa mesmo as colheitas das roças, sabe? É isso aí. De vez em quando eu vou estar gravando pra vocês esse ano nosso. É isso, minhas vidas. Tu soltou o bruto, Leon? Brutas! Isso, mamãe! O Doni soltou você, coisa linda! Isso, mamãe! Soltou você, soltou você! Tudo em mim agrado, meu senhor! Bora! Não, dá sua maninha, é? O importante é ser feliz. Como que faz? É o pior, hein? Tu quer o mais ferrado? Não, vem cá pra mim, mas teu pai, eu vou estar assando. Então. Senta aí no banquinho. Me dá o meu, traz. Esse banquinho sempre foi meu. Chegou agora? Não, mas o banquinho sempre foi meu. Nunca teve banco, nunca nem trabalhou. Eu sempre estou trabalhando lá. Senta aí, então. Obrigado, Senhor Jesus, por tudo. Está roça sem luva? Sem luva. Sem luva? Sem luva. Sem luva. Que diminua, para que tu cresça, Senhor, mais e mais. Santo, santo, tua fumaça me esconde, teus olhos me veem, baixo de tuas asas, és meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta. Tua presença é meu prazer. If you go, go slow, 'cause there's some things I'd never told you. Why, I don't know, I guess I've never been as bold as you. You put a little beat in my heart and a little light in my dark. And now it's my turn, but where do I start? You got me hooked in like an upbeat chorus. Got me on my knees begging for it. You got my whole heart screaming it. You got the whole dance floor feeling it. You caught me off guard with your rhythm so smooth. Gotta take it all in, I'm in awe of you.
show, but I'm on pins and needles for you. And girl, you ought to know, no one makes my jaw hit the floor like you do. You put a little beat in my heart and a little light in my dark. And now it's my turn, but where do I start? You got me hooked in like an upbeat chorus. Got me on my knees begging for it. You got my whole heart screaming it. And you got the whole dance floor feeling it. You caught me off guard with your rhythm so smooth. Gotta take it all in, I'm in awe of you. Girl, I can't stop listening. No, I'll never get enough, won't you play it again? But I was supposed to keep you guessing. I should've swallowed my pride, cause that's what you left with. Cause now I'm on my knees and I'm begging for you. Meus amores, olha só, gato marido, meu filhote, terminou de quebrar o cacau por aqui e se ajuntamos e terminamos de escaroçar todo o cacau por aqui, meus amores, todos. E aí, esse monte, né, esse monte, terminamos de escaroçar esse monte já, já tá pronto por aqui. Agora já tá tarde por aqui, a gente tá indo pra casa almoçar, aí vai ficar só o outro monte lá de baixo, é mais pequeno que esse, é? É maior do que esse um pouquinho, o outro monte lá de baixo. E minhas vidas, é isso, meus amores. É, eu vou daqui a pouco lá embaixo mostrar bem rapidinho o outro monte pra vocês. Pra gente finalizar o vídeo, sabe? Eu vou descer aqui pra vocês dar uma olhadinha aqui na, em alguns pezinhos de cacau, na roça. E é isso, meus amores. Graças a Deus terminamos esse montinho por aqui. Estamos sossegados já. And secondly, I never wanna see your face. I get that it makes no sense. Oh, but I've been trying to forget that I remember you exist. I'm just exhausted, cause you said you needed me, and I took that way too seriously. So forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I start lying to my... Olha só, esse montinho aqui é maiorzinho do que o outro lá de cima. Tá vendo só minhas vidinhas? Perfeição e um montinho de cacau. Ai... Perfeito, perfeito, perfeito. E, meus amores, agora tô indo pra casa almoçar pra gente voltar pra roça. Ai, meu Deus. Meus amores, vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, minhas vidas, deixa aquele like pra fortalecer nosso canal. Caiu de paraquedas e não é inscrito, se inscreva nesse botão vermelho e vai fazer parte da nossa família. Vai ser um prazer ter você por aqui. E é isso, meus amores. Esse foi o vídeo. Beijo no coração. Até o próximo. É, tô indo pra casa, que eu não vou almoçar. Igual eu falei pra vocês, eu ainda vou fazer o almoço para a gente almoçar. E é isso. Mais tarde a gente volta pra terminar um monte de cacau. E é isso, meus amores. Beijo. Tchau. Fui. Amo vocês.